edificar minha vida. Pra que eu estou indo lá? Ah, vai ter um pagode ali e o pau vai quebrar essa noite. Ah, ô irmão, vamos lá, irmão. Ô irmão, vamos lá na igreja. Vai ter um pagode ali, está doendo. Não, irmão, está doendo tudo. Estou com dor de cabeça. Eu tenho que trabalhar amanhã. Desculpa, irmão, por falta. Ah, vamos ali no pagode. O negócio ali vai ser pão. Vai começar 10 horas da noite, não tem hora para acabar, não. O culto, irmãos, tem pessoa que vem para a igreja e ela na fica de olho no relógio. Cada minuto que passa, está chegando a hora que importa. Vamos embora, Deus, aleluia. Amém, irmãos? O culto, irmãos, ele tem que ter ordem e ter essência. Ele tem que ter hora para começar e para terminar. Mas às vezes o Espírito Santo de Deus, ele tem ali uns moveres diferentes. Amém? E o culto atrasa um pouquinho. Mas tem gente que parece que tem comichão. Amém? Senta na cadeira e não consegue parar para ouvir a palavra de Deus. Mas quanto é lá no mundo, irmãos? Você sabe por quê, irmãos? Porque o pecado nos atrai. O pecado me atrai, irmãos. O pecado te atrai. Mas a palavra de Deus diz: abstende-vos do mal, da aparência do mal. Foge do mal, irmãos. Outro dia uma irmã chegou para mim e perguntou: seu pastor, ouvi música mundana, é errado, é pecado? Parece que ela perguntou, é pecado? Falei para ela: irmã, não. Você ouviu uma música do mundo, é pecado, não. É falta de sabedoria. Amém, irmãos? Aí, essas músicas de hoje, irmãos, são terríveis. Mas tem músicas lá, de 1900 e bolinha, a gente que é mais velhinho, tem lá aquelas músicas do Gutai. Quem nunca ouviu o Gutai aqui? Ó, irmãos, quando eu vi o Gutai, ah, meu Deus, aquilo eu sofria, eu chorava. Aí, irmãos, hoje quando eu ouço o Gutai, eu lembro, amém, daquele varão que fazia parte da minha vida quando eu ainda era no mundo. Aí, um pensamento, um abismo chamou outro. Aí você vai pensando: oh, será onde ele está? Oh, meu Deus, por que não deu certo? Oh, Jesus, porque o Senhor não permitiu? Amém, irmãos? Isso é falta de sabedoria, porque Deus, ele tem o melhor para mim, irmãos. Glória a Deus. Deus tem o melhor para mim, mas se eu ficar desesperando morto, amém? Porque Deus não quis, irmãos. Não era ele, era o outro mundo. Deus tem um servo de Deus para mim. Amém. Aí ali você vai ouvir aquela música, meu Deus. Aí você esquece de orar, você vai dormir, aí você chora. Aí os pais do céu estão apurados, meu Deus do céu. Então, irmãos, não é pecado, é falta de sabedoria. Amém? E tem igreja, louco, louco, ouvindo o que está mudando, queima ele, Jesus. Não, irmãos, é falta de sabedoria. Essas músicas de hoje são terríveis. As de hoje tem que se falar. As de hoje tem que ser misericórdia. Amém? Às vezes eu vou levar ele para mim para Aquaril, aí eu passei na porta da bala, aí estava tocando uma lá, e uma irmã assim, de uns 40, amém? Aquelas assim, pelo amor de Deus, pessoas, pessoal lá tem que ter desconfiômetro, né? Aquelas calças assim de corte baixo, e a blusa ali em cima, e a mulher dançando a música lá, eu falei: ô, Jesus, tem que dizer, para libertar ela assim. Então são músicas assim, irmãos, que misericórdia. É falta de sabedoria. Amém? Aí te convidam para ir. Aí você está lá, na aparência do mal. Amém, irmãos? O espírito está pronto, mas a carne é fraca, irmãos. Então, irmãos, abstente-vos do mal. Foge da aparência do mal. Você sabe que aquilo ali não serve para você. Foge daquilo ali. Amém, irmãos? Tem pastores que se acham, se superando, eu sou usado por Deus, eu posso ir em qualquer lugar. Quando eu era do outro ministério lá, a missionária, ela chegou para mim e me chamou e falou assim: olha, eu tinha acabado de convertir, olha a falta de sabedoria, irmãos. Tinha um pajé aqui em Belo Horizonte, ele veio lá da Amazônia, e ele estava aqui em Belo Horizonte com um culto de sincretismo religioso, uma coisa terrível. E nesse culto, irmãos, ele invocava os espíritos da mata, e no meio ali daquilo ali, ele servia para cada um chazinho alucinógeno. Quando a pessoa tomava, a pessoa entrava em transe, e a missionária me chamou para ele. Eu falei: olha, eu não vou não. Para que eu vou naquele lugar?
Não, porque eu vou tomar lá e vou provar para eles que maior é o meu Deus. Amém, irmãos? A palavra de Deus diz que nós não devemos tentar a Deus. Amém? Não é porque eu sou servo de Deus, não é porque o Senhor é comigo, que eu vou entrar em qualquer lugar sem a direção do Espírito Santo de Deus. Amém? O bispo estava falando essa semana aqui de uma turma que entrou lá dentro do centro de Macumba para evangelizar. Eles tomaram uma costa, assim, porque ele comprou ali, estava todo quebrado. Centro de Macumba. Amém, irmãos? O que eu vou fazer com centro de Macumba, irmãos? O que eu vou fazer? Cemitério para desfazer o meu de Macumba, abstente-nos da aparência do mal. Amém? Para que eu vou ficar cutucando a onça com vara curta? Não, irmãos. Tudo que é do inimigo, foge, irmãos. Meu Deus. Foge. Se alguém te chamar para vir da igreja, irmão, vem correndo. Mas se te chamar para ir para uma festinha ali, amém? Foge daquilo que não edifica na sua vida. Amém? Você sabe que não vai trazer edificação, crescimento espiritual? Para que você vai se envolver com determinadas coisas? Amém, irmãos? Então, essa palavra que eu queria, o tempo já está esgotando, mas essa palavra que eu queria trazer para os irmãos, amém, irmãos? Medita nessa palavra, medita nesses 7 preceitos aqui de Paulo, amém? De um desses aqui que você conseguir cumprir na sua vida, você já está mais do que abençoado no Cristo Jesus. Amém, irmãos? Deus, Ele quer o quê? Edificar a igreja dEle. Deus, Ele quer trazer para nós um crescimento espiritual. Amém? Chega de superficialidade dentro da igreja. Amém, irmãos? Porque tem igrejas, irmãos, que misericórdia. O povo ali, ele está só correndo atrás de profecia, de revelação. A maior revelação que existe, irmãos, é a palavra de Deus. Amém? Não existe nada que eu possa chegar a ser usado por Deus para falar com você que Ele não fale contigo na palavra. Meu Deus. Amém, irmãos? Não existe, irmãos. Deus, amém? Ele é fiel. Todos nós sabemos disso. Deus é tremendo. Todos nós sabemos disso. Amém, irmãos? Mas que nós possamos ouvir, amém? Aquilo que o Espírito Santo de Deus Ele fala na igreja. Então, irmãos, eu queria voltar aqui no primeiro preceito que eu trouxe para os irmãos. Regozijai-vos em tudo. Seja você feliz, alegre em tudo. Amém? Porque, irmãos, muitas das vezes nós somos insatisfeitos. Às vezes a gente quer o que o outro tem. Misericórdia. A gente fica infeliz porque o que a gente tem e a gente quer o que o outro tem. Ah, não, o que o outro tem é melhor do que o que eu tenho. Amém? Ah não, a casa do outro é melhor que a minha. O carro do outro é melhor, os dons espirituais do outro é melhor. Aí a pessoa não se sente feliz com aquilo que Deus tem dado para ela. Ela se torna uma pessoa amargurada. Amém? E não é isso que Deus quer para nós. Amém? Deus, Ele quer que seja feliz, que você seja feliz, irmão, com tudo aquilo que Deus tem te dado. Aprende a dar valor a coisas simples. Amém? Aprende a dar graças a Deus por coisas simples. Aprende a contemplar o poder, a glória de Deus na sua vida, através de coisas simples. Irmãos, eu dou testemunho de tudo aquilo que Deus me dá. Se Deus me der esse óculos aqui, oh glória a Deus, Deus me deu um óculos maravilhoso. Obrigado, Senhor. Amém, irmãos? Então aprende a valorizar o que você tem. Aprende a valorizar Deus. O seu lar, o seu filho, sua esposa, o seu esposo, que foi Deus que te deu. Amém, Jesus. Aprende a se sentir feliz da forma como Deus te fez. Amém? Do jeito que você é. Amém? Seja feliz. Aprende a agradecer a Deus. Aprende a glorificar a Deus. Aprende a exaltar a Deus. Você já reparou que tanta gente insatisfeita? Ah, no meu cabelo, eu queria que meu cabelo fosse outro cabelo, né? Misericórdia. O cabelo daquela irmã é melhor que o meu. O cabelo não vai ser pior que o da pessoa. A pessoa não quer o cabelo da irmã. A irmã vive com o cabelo bonito hoje. Amém, irmãos? Não! Do meu bonito jeito que é, irmão. Tá bom, eu oro no espelho, eu agradeço a Deus. Obrigado, Senhor. Tá bom assim, estou indo embora. Glória a Deus, aleluia, por isso. Aprende a olhar para o seu corpo no espelho e valorizar. Eu sou feliz assim. Glória a Deus, aleluia. A barriguinha está aqui, mas Deus que... Aí ele está com Deus que deu. É eu que podia te falar. Vamos ser sincero, né? É eu que Deus que deu. Quando eu nasci com a minha. Amém, vamos lá.
coisa nada. Eu não vou fazer ferido, eu não gosto, amém? Então você tem que ser ferido do jeito que você é. Amém? Deus. Tudo em você tem que ser do jeito que é, o problema acabou. Não importa se o vizinho fala, nossa, mas que irmão esquisito, você tem que ser assim. Adora colocar a gente pra baixo. Mas não, o café tá horroroso hoje. Nossa, que roupa horrorosa que você é. Amém, irmão? Eu não esqueço o dia que meu pai faleceu, irmão. Estava lá no cemitério, no velório. Eu era recém-convertida. E quando a gente converte, parece que a gente usa as roupas mais feias que tem que andar. Parece que a gente acha que ser crente é usar a roupa mais feia. Aí eu tô lá, minha mãe virou pra mim, todo mundo. Nossa, mas você se veste mal, hein? Nossa, que roupa horrorosa você escolheu pra mim no velório. Eu falei, ô meu Deus, amém? Então seja feliz, irmão, do jeito que você é. Você é precioso. Você é preciosa para Deus. Glória a Deus. Não deixe o diabo usar os lábios daqueles que estão ao seu redor para falar que não é. Você é uma princesa. Você é um príncipe. Amém. Repreende. Aprende a repreender essas palavras do inimigo que às vezes coloca para baixo, que às vezes te entristece, que às vezes te faz chorar. Não, irmão. Repreende. Aprende a repreender. Amém? Feio é o capeta, irmãos. Eu nunca vi ele, não. Mas se tu vai lá, o mundo, o bicho é feio, até porque não é onde. Amém? Feio é ele. Preciosas para o Senhor. Então, se alegre em tudo, irmãos. Tudo, regozijar em tudo. Dê graças a Deus por tudo. Obrigado, Senhor, porque eu sou do jeito que eu sou, porque o Senhor me fez assim. Aprende a dar graças a Deus. Aprende a glorificar o nome do Senhor. Amém? Se você não se aceitar, irmão, você quiser, você acha que alguém vai te aceitar? O primeiro a te amar é Deus. O segundo a te amar é você mesmo. Você tem que se amar. Eu me amo, gente. Eu sou protecador. Não interessa o que o povo vai dizer. Amém, irmão? Aleluia. Eu sou eu, protecador. Não tem ninguém igual eu, não. Não tem ninguém igual a você, não. Você é precioso para Deus. Amém? Essa palavra que eu queria trazer aqui nessa noite. Amém, irmão? Aquilo que eu não falei, eu tenho certeza que o Espírito Santo de Deus, ele vai falar, amém, ao coração de cada um dos que aqui estão. Amém, irmãos? Deus. Deus, ele possa estar abençoando de forma poderosa, sobrenaturalmente, cada um dos irmãos que estão, os irmãos aqui da série, terça-feira nós estamos lá, irmão, no Deus. Em nome de Jesus, a vitória já é nossa. Agindo Deus, quem impedirá? Amém, irmãos? Vamos estar ali fazendo com amor, amém? Com selo, porque o importante é fazer com amor, irmãos. Zelo. E Deus, por mais que ele fará, agradeço os irmãos ali, amém? E que estão aqui nos visitando nesta noite, amém? E as irmãs já estão em visitação do ministério, amém? Coloque sobre os teus pés, nós vamos estar orando agradecendo a Deus, tudo que ele falou nesta noite, amém, irmãos? Quarta-feira tem duas missionárias que vão subir com a gente, viu? Glória a Deus! Amém? Essas duas missionárias, irmãos, assim, lá no Padre Eustáquio. Amém, irmão? Às vezes você chama a pessoa aqui do bairro. Ah, não posso, não estou podendo. Amém? E essas duas elas vêm lá no Padre Eustáquio. Glória a Deus. Recarregando de fogo mesmo. Eu não sei se elas vão nessa quarta ou na outra, mas numa quarta elas vão subir conosco. Amém? Amém? Então, que Deus possa estar abençoando de forma grandiosa para sair de qualquer lugar. Assim como Deus já abençoou. Amém? Em nome de Jesus, Deus já abençoou. O curso de terça-feira, Senhor meu Deus, meu Pai, Senhor, eu oro a Ti, ó Pai, por essa carteira de trabalho, ó Deus Santo, e também como de barco e canta, ó Deus querido, não sei, Pai, o que tem pedido, ó Pai, esta porta de ser aberta, ó Pai, mas eu creio no Teu poder, ó Deus Santo, então, Pai, no poder, Pai, que me foi delegado. Em nome de Jesus, Pai, eu profetizo esta porta aberta. Ó Deus Santo, liga na maçã, canta, vá frente, limpa, o vaso e canta. Deus querido,
poderoso, vai quebrando, Pai. Ó Deus, esta algema, Pai, este cadeado, este ferrolho de ferro, Pai, que de dia lá calabaçou, pirimbaço e canta, esta porta de ser aberta, Pai. Ó Deus, mas eu já contemplo no mundo espiritual, ó Pai, esta porta que se abre, ó Deus, querido, cela, Pai, a vitória, eu clamo e te peço em nome de Jesus. Senhor amado, Deus Santo, te agradeço por esta noite, por tudo aquilo, Pai, que o Senhor falou conosco. Continua falando, Pai, com cada um desses irmãos que aqui está, ó Pai, que nós possamos sim, ó Deus querido, ser cumpridores da sua palavra, Pai, que esta palavra que foi ministrada não fique apenas, Pai, no nosso coração, mas que nós possamos colocar em prática, ó Deus querido, tudo aquilo que o teu Santo Espírito falou conosco nesta noite. Leva, Pai, o teu povo debaixo da tua potente mão, guarda nossa saída, Pai, por aquela porta, ó Pai, eu profetizo na vida deste irmão, na vida, Pai, da tua igreja, uma semana de bênção, de vitória, dá, Pai, livramento, uma calabação, privado, e canta, Pai, não permita, Pai, ação do inimigo, ó Deus querido, derrama toda bênção, Pai, sobre o teu povo, e que o amor do Deus Pai, a doce comunhão, a consolação do Santo Espírito, esteja com todos nós, vamos em paz, que Cristo Jesus nos abençoe, toda a igreja diz amém, glorifica, exalta o nome do Senhor com as suas palmas. Amém? Jesus.